Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, tem uma ferramenta que possibilita que você, devoto e devota da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, esteja mais próximo da Casa da Mãe. No canal TV Web Mãe das Dores no YouTube, você pode acompanhar toda a nossa programação quando e onde quiser. Clique em inscrever-se e fique por dentro de tudo o que acontece. Você também pode acompanhar a programação da TV Web Mãe das Dores no site mãedasdoresjuazeiro.com/TV Web ou na nossa fanpage Mãe das Dores Juazeiro. Deixe seu like, ative as notificações e compartilhe o nosso conteúdo. Divulgue essa ideia. A oração é sempre a primeira resposta para os que leem a Bíblia, pois sabemos que Deus tem o poder de libertar-nos de todos os sofrimentos se estivermos de acordo com a sua providência divina. O Senhor Jesus nos ensinou a amar o próximo e amar a nós mesmos. Ame a sua vida. Fique em casa. É a melhor maneira de vencer essa pandemia. Para o bem de todos, fique em casa. Por meio da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, vos peço, fiquem em casa. Por favor, fique em casa. Convido você a ficar em casa durante este tempo de quarentena. Cozinhe muitas delícias para a sua família. Fique em casa. Faça um apelo. Fique em casa. Para o bem de todos, fique em casa. Permaneça em casa, respeitando a sua saúde, a saúde do outro e o bem-estar de todos. Estamos vivendo este momento de grande desafio para toda a humanidade, mas vamos atravessar com fé e esperança. Eu estou em casa, você também. Fique em casa. Oração de força e esperança aos doentes. Senhor Jesus Cristo, sempre fostes ao encontro dos enfermos com uma palavra de esperança e um gesto de amor. Ao nascer da Virgem Maria, assumiste nossa condição humana e experimentaste a nossa dor. Senhor, nossos doentes necessitam ser curados no corpo e no espírito. Pela fé, sabemos que nenhuma doença é maior do que a vida. Por isso, que todos os doentes, sustentados pelo vosso amor, não deixem que a dor lhes roube o significado da vida. Confortai-os com o vosso poder. Renovai-lhes o ânimo e a esperança para que possam superar todos os seus males. Abençoai também as pessoas que têm a missão de cuidar dos doentes, que tenham paciência, caridade e compaixão. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Cuidado, romeiro, para não vacilar. Cuidado, romeiro, para não vacilar. Fica firme em Jesus Cristo, esta crise vai passar. Fica firme em Jesus Cristo, esta crise vai passar. Romeiros da Mãe de Deus e do Padre Cícero, continue em casa nas tuas orações, suplicando a Deus que venha em nosso socorro nesse tempo difícil que estamos passando dessa pandemia. Fica em casa, por favor, fica em casa. Fique em paz, tenha fé, tudo vai passar. Fique em casa. Lave bem as mãos com álcool e sabão e fique em casa. Quero pedir a vocês que fiquem em casa. Protejam-se para que quando tudo isso passar, a gente possa agradecer a Deus por ter vencido. Certa vez, o nosso padrinho disse: muitas vezes, o sacrifício individual tem sido a salvação. Por isso eu peço a todos,
fiquem em casa. Deus está nos conduzindo em casa, de mãos dadas ao nosso Padrinho Cício, nossa Mãe das Dores, pedindo a intercessão e que tudo isso vá acabar. Fiquem em casa. Essa é a minha família. Somos romeiros do Padre Cícero e gostaríamos de pedir a vocês que fiquem em casa. Estou morrendo de saudade da casa da nossa mãe e do padrinho. Mas que a gente possa matar essa saudade o mais rápido possível, meu irmão Romeiro. Venho pedir a vocês que fiquem em casa. 2020, ano jubilar, 150 anos da ordenação sacerdotal do Padre Cícero. Uma de suas maiores virtudes era o cuidado com a pessoa humana. Por isso, irmãos romeiros, fiquem em casa. Romeiro que é romeiro, obedece com amor. Fica em casa rezando, pedindo a intercessão à Virgem Mãe das Dores e ao Padre Cício Romão. À Virgem Mãe das Dores e ao Padre Cício Romão. Romeiro, fique em casa, isto tudo vai passar. Hoje, dia 6, vamos refletir sobre o título Visitação de Nossa Senhora. Esta festa é celebrada no último dia de maio. A visita de Maria à sua prima Isabel é mais um fato significativo em sua vida. Isabel está grávida de João Batista, o precursor de Jesus. Por isso, ela necessita da ajuda de alguém. Maria, arca da nova aliança, é a portadora de Deus, saudada por Isabel como mãe do Senhor. Por volta do século XIII, os franciscanos transformaram este fato evangélico numa comemoração festiva e o Papa Pio IX, em 1850, a oficializou. Deus escolheu gratuitamente Maria desde toda a eternidade para que fosse a mãe de seu filho. Para cumprir tal missão, foi concebida imaculada. Isto significa que, pela graça de Deus e em previsão dos méritos de Jesus Cristo, Maria foi preservada do pecado original desde a sua concepção. De coronavírus, fique em casa. É muito importante que todos nós permaneçamos em casa. Fique em casa. Um sinal de conversão e penitência e ao mesmo tempo de grande solidariedade é ficar em casa. Fiquem em casa para defender a nossa vida. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. Protejam a quem vocês amam. A família é um dom precioso de Deus. Por isso, amadas famílias, permaneçam em casa. Pela sua saúde, esse tempo que deve ser vivido na fé, fique em casa. Seja solidário, ame mais. Amar não é pecar. Fique em casa. Preserve a vida de todos e todas. Quanto a mim, eu vos digo, piedade para mim, Senhor, sarai-me, porque pequei contra vós.
Esta Santa Missa será celebrada nas seguintes intenções. Em ação de graça, Frei Damião, Nossa Senhora das Dores, meu Padrinho Cícero, a Imaculada Conceição, a Jesus ressuscitado, as Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora do Desterro, pedido de graça, pelo aniversário de J. Damásio, completando 70 anos, pela alma de João Vieira da Rocha, se vive, estaria completando 91 anos, Francinalda Vieira de Almeida, Amadeu Aragão Ximenes Neto, 6 anos de seu falecimento, Rodrigo Clériston Alves de Moraes, Manuel Cipriano da Silva, Pedrina Virgínia da Silva e falecidos da família, Emília Jacinto da Silva, Manuel Jacinto Silva, Antônio Carlos Cardoso, 7º dia, João Venâncio dos Santos, João Apolinário Filho, Cacilda Alves Lustosa, 6 anos de seu falecimento, Carlos Alves Lustosa, Laurita Melo dos Santos, falecidos da família, Doutora Mara Bezerra Alencar, Olimpo José dos Santos, falecidos da família, Pedro Germano de Santana, 7 anos de seu falecimento, Maria Olímpia dos Santos e falecidos da família, Antônio Dias Silva e falecidos da família, João Batista dos Santos, falecidos da família, Maria Bezerra dos Santos, falecidos da família, Balbina Garcia dos Santos, falecidos da família, Irmã Maria de Lourdes Garcia dos Santos, falecidos da família, Maria Valdeci Bezerra dos Santos, falecidos da família, ação de graças a Nossa Senhora pela saúde de Maria Margarida, pela saúde de Maria de Lourdes e família, Cícero Martins dos Santos Silva, 4 meses de seu falecimento, Manuel Luiz Cândido, falecidos da família, Rosa Maria Lopes, falecidos da família, Manuel Olímpio dos Santos, falecidos da família, Firmino Amanso de Souza, Maria Virgínia da Conceição, José Amanso de Souza, Zefinha Souza, pelas almas em geral, Antônio Dias Silva, Soraya Garcia e falecidos da família, Maria Valdeilza Feitosa Pereira, 3 anos de seu falecimento, Geraldo Feitosa de Souza, Valdelice Bandeira Feitosa, Francisca Vera Célida Bandeira Feitosa, Maria Gorete Barbosa Alves, 30º dia, Josefa Firmino da Costa, 2 anos e 8 meses de seu falecimento. Ação de graças pelo dom da vida de Leonardo Magalhães Melo, pela saúde de José de Oliveira e família, Iracir Maria da Silva, Valdenora Jusilei de Alderiza, pela saúde de Denilza do Espírito Santo, pela saúde de Zildene do Espírito Santo, pela saúde de Laura, Júlia, Manu, Ambre e família, pela saúde de Doralice da Silva Oliveira e família, pela saúde de todos os doentes no leito dos hospitais, a Nossa Senhora de Fátima por todos os desempregados, pela cura e libertação de Cícero Fabiano, pela alma de Raimunda Maria da Conceição, José Saturnino de Oliveira, Maria da Silva Oliveira, Francisco Antônio da Silva, João Monteiro Neto, Virgínia de Silva Mariano, Temista Mariano da Silva, Antônio Mariano da Silva, José Mariano da Silva, Maria Mariano da Silva, Antônio Bernardo da Silva, Jorge Olegário da Silva, Eliano Olegário da Silva, Maria do Socorro Olegário Albino, Geraldo Pedro Albino, falecidos da família, Odilon dos Santos, falecidos da família, Maria Odócia da Silva, Maria Reinalva de Oliveira, Raimundo Duarte, Joaquim Barbosa Neto, José Horácio, Antônio Vito, Manuel Januário da Silva, Cícero Hélio Silva de Souza, José Adalto dos Santos Silva, Daniel, Florentina Martins de Sá, José Félix de Sá, Geraldina Ferreira de Oliveira, Francisca Augusto dos Santos, Raimundo Nonato dos Santos, Raimundo Nonato Alves, Maria Zulei dos Santos, Joaquim Bernardino dos Santos, Ricardo dos Santos Nogueira, Maria Giane da Conceição Silva, Marileide Pereira Vieira, conhecida como Leda, Cícera Jerônimo da Silva, pela libertação de Vilton Marinho Pinheiro, pela saúde de Marilene Pereira Vieira, conhecida como Dinda, ao Divino Espírito Santo, pela aposentadoria de Maria das Dores do Nascimento Barbosa,
pela saúde de Aldeni e família, pela saúde de Esmeralda Leandro da Silva e família, Maria Luísa Gondim, Terezinha Gondim, Raimundo Maílson de Souza, Luiziane e família, São Miguel, São Gabriel, São Rafael, Nossa Senhora de Fátima, Nossa Senhora das Dores, Padre Cícero, Nossa Senhora do Socorro e todas as almas. Quem é essa mulher tão formosa vestida de sol? Quem é essa mulher tão bonita como um arrebol? Quem é essa mulher coroada de estrelas do céu? Quem é essa mulher de sorriso meigo, doce como mel? É Maria, a mãe de Jesus. É Maria, a Senhora da Luz. É Maria, a mãe de Jesus. É Maria de Jesus. Quem é essa mulher, companheira de caminhar? Quem é essa mulher, companheira em nossa jornada? Quem é essa mulher que nos mostra a face de Deus? Quem é essa mulher que caminha junto com o povo seu? É Maria, a mãe de Jesus. É Maria, a Senhora da Luz. Prezados irmãos e irmãs, irmãos internautas, ouvintes das rádios que transmitem esta missa, passamos a falar diretamente da Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores, em Juazeiro do Norte, região do Cariri, estado do Ceará, para mais uma transmissão desta Santa Missa, nesta quarta-feira, celebrando a quarta semana do tempo pascal. Transmite esta missa a Web TV Mãe das Dores, a Rádio Educadora do Cariri, porta-voz da Diocese de Crato, a Rádio Progresso de Juazeiro do Norte, a Rádio 26 de Julho, da Cima Paraíba, Rádio Compact, Joaquim Gomes, Alagoas, a Rede Imaculada de Rádio Brasília, Distrito Federal, a Web Rádio Mãe Aparecida da cidade de Pacifica, Rio Grande do Norte, a Rádio Web Família de Ubajara, Ceará, a Rádio Mares do Sul, Marechal Deodoro, Alagoas, a Web Rádio Juventude, Marechal Deodoro, Alagoas, a TV Juazeiro, TV Padre Cícero, transmitindo esta Santa Missa. Além das intenções já foram anunciadas, vamos rezar por José Alves Figueiredo, falecido hoje. Rezamos pela saúde de Gabriel Balieiro, missa em ação de graças. Pelo dom da vida de Leonardo Magalhães Melo, rezamos pelo 30º dia de falecimento de Maria Goreto Barbosa Alves. Rezamos por 3 anos de falecimento de Maria Valdeísa Feitosa Pereira. Rezamos em ação de graças pela saúde de José Viana. Rezamos esta missa pelo aniversário natalício da Romeira Fátima, Maria de Fátima, em Fortaleza, que nos acompanha através das redes sociais. Rezamos também por Francisca Doralice e Francilda, no bairro Batateiras, Gisélia Pinheiro, também Dona Pedrina e família, em Batateira,
Dona Silva e o seminarista Cedecias e família, no bairro Gisélia Pinheiro Crato. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. E bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cantemos o canto penitencial. Senhor, nossa paz, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Cristo, nossa Páscoa, tem de piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, nossa vida, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Celebramos essa missa por Josué Viana, missa e ação de graças pela recuperação de sua saúde. Ó Deus, vida dos que creem em vós, glória dos humildes e felicidade dos justos, atendei com bondade às nossas preces e saciai sempre com vossa plenitude os que anseiam pelas riquezas que prometestes, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, vamos escutar com atenção o que Deus vai nos falar. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, a palavra do Senhor crescia e se espalhava cada vez mais. Barnabé e Saulo, tendo concluído seu ministério, voltaram de Jerusalém, trazendo consigo João, chamado Marcos. Na igreja da Antioquia, havia profetas e doutores. Eram eles Barnabé e Simeão, chamado o Negro, Lúcio de Cirene, Manaém, que fora criado junto com Herodes e Saulo. Um dia, enquanto celebravam a liturgia, em honra do Senhor, e jejuavam, o Espírito Santo disse: Separai para mim Barnabé e Saulo, a fim de fazerem o trabalho para o qual eu os chamei. Então eles jejuaram e rezaram, impuseram as mãos sobre Barnabé e Saulo e deixaram-nos partir. Enviados pelo Espírito Santo, Barnabé e Saulo desceram a Cilêucia e daí navegaram para Chipre. Quando chegaram a Salamina, começaram a anunciar a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus. Eles tinham João como ajudante. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que as nações os glorifiquem, ó Senhor. Que todas as nações os glorifiquem. As nações os glorifiquem, ó Senhor. Que todas as nações nos glorifiquem. Que Deus nos dê a sua graça e sua bênção, e sua face resplandeça sobre nós. Que na terra se conheça o seu caminho e a sua salvação por entre os povos. Que as nações nos glorifiquem, ó Senhor. Que todas
todas as nações os glorifiquem. Exulte de alegria a terra inteira, pois julgais o universo com justiça. Os povos governais com retidão e guiais em toda a terra as nações. E as nações os glorifiquem, ó Senhor. Que todas as nações os glorifiquem. Que as nações vos glorifiquem, ó Senhor. Que todas as nações vos glorifiquem. Que o Senhor e nosso Deus nos abençoe e o respeitem os confins de toda a terra. Que as nações os glorifiquem, ó Senhor. Que todas as nações os glorifiquem. Luz do mundo, aquele que me segue não caminha entre as trevas, mas terá a luz da vida. Esteja com Ele, está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus exclamou em alta voz: quem crê em mim, não é em mim que crê, mas naquele que me enviou. Quem me vê, vê aquele que me enviou. Eu vim ao mundo como luz, para que todo aquele que crê em mim não permaneça nas trevas. Se alguém ouvir as minhas palavras e não as observar, eu não o julgo, porque eu não vim para julgar o mundo, mas para salvá-lo. Quem me rejeita e não aceita as minhas palavras, já tem o seu juiz. Palavra que eu falei, o julgará no último dia. Porque eu não falei por mim mesmo, mas o Pai que me enviou. Ele é quem me ordenou o que eu devia dizer e falar. E eu sei que o seu mandamento é vida eterna. Portanto, o que eu o digo conforme o Pai me falou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reverendíssimo Padre Cícero José, pároco desta paróquia e Basílica de Nossa Senhora das Dores, presente nesta celebração, saúdo o Senhor Bispo Diocesano de Crato, que participa desta celebração diretamente da sua Cátedra Diocesana, saúdo a nação romeira, especialidade a nação romeira, o povo católico da região do Cariri, a família católica da cidade de Juazeiro do Norte. Aos ouvintes que transmitem, as rádios que transmitem esta missa, a todos os internautas, a partir do que nós acabamos de escutar,
através da liturgia da palavra, nós vamos tomando consciência de que é a escuridão, tanto exterior como interior. E chamo a atenção de todos para dizer que esta última, ela acontece em nossa alma como uma noite que não parece ter fim. Não vemos nada claro, por mais que nos esforcemos. A partir da proclamação do Evangelho ou da liturgia da palavra, nós vivemos uma espécie de exílio prolongado, longe da luz. O Evangelho salienta para nós, dizendo: eu vim ao mundo como luz, para que todo que crê em mim não permaneça nas trevas. Ah, Padre Paulo, e o que é que devemos fazer para que não permaneçamos nas trevas? E posso lhes afirmar, categoricamente falando, com base na Sagrada Escritura, que o nosso primeiro passo é crer em Jesus. Aquele que acredita em Jesus, ele não permanecerá na escuridão. O segundo passo, segundo a liturgia da palavra que nós acabamos de ouvir, é acolher a sua palavra. E como nós devemos acolher esta palavra, se não como luz? Devemos acolher esta palavra como luz, exatamente para iluminar o nosso caminho. Portanto, fica bem claro para cada um de nós, para você, internauta, romeiro, missionário, comunidade católica de Juazeiro do Norte, crer e acolher são duas posturas que nós precisamos adotar em nossa vida, em nossa convivência, em nossa caminhada. Crer e acreditar, segundo as palavras do evangelista São João, nós precisamos adotar isso diariamente em nossa vida. Isto é, se quisermos estar na presença de Deus, se quisermos estar na vontade de Deus, se quisermos estar e realizar a vontade de Deus a nosso respeito, se quisermos sermos pessoas felizes. Portanto, eu declaro a todos vocês, irmãos e irmãs internautas, romeiros da Mãe de Deus, rádios que transmitem esta missa, hoje devemos, mais do que nunca, verificarmos de um modo concreto o que ainda precisamos fazer para que estes passos de crer e acreditar, de caminhar na luz do Senhor, seja uma realidade em nossa vida, para que esses passos orientados pelo Evangelho seja uma constante em nossa vida. Portanto, deixemos, meus irmãos, deixemos, minhas irmãs, você que agora participa desta santa celebração, deixemos que a luz de Deus entre em sua vida, deixemos que a luz de Deus entre em sua casa, deixemos que a luz do Senhor ilumine toda a sua vida, ilumine toda a nossa vida, ilumine a nossa caminhada na verdadeira condição de discípulos missionários do Senhor a serviço da vida. Portanto, permaneça em casa, fique em casa, observe as orientações que as organizações de saúde nos dizem. Olhe as orientações ditas pela Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, através de suas dioceses, paróquias e comunidades. Obedeçam, fiquem em casa e nós tomamos conta, então, destas outras coisas. Nós tomamos conta, então, desta realidade. Somos aqueles que devemos, em nome do Senhor, estar na linha de frente. Portanto, que essa celebração seja para nós
um tempo de Deus e um encontro de irmãos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E agora vamos continuar com a nossa celebração, apresentando ao Senhor os nossos pedidos, as nossas humildes preces. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que os enviados a pregar o Evangelho sejam fiéis ao mandato recebido e semeiem a palavra de Deus com abundância, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os que vivem nas trevas do paganismo possam ver a Cristo, que veio ao mundo como luz, e acreditar no Pai que o enviou, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que a celebração da liturgia conduza a igreja a participar com entusiasmo na obra de Cristo e a enfrentar com esperança cristã as dificuldades da vida, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os cristãos rezem e pensem cada vez mais a partir da Bíblia, livro da palavra de Deus aos homens, pela qual o mundo será julgado no último dia. Oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros dessa assembleia celebrante não falem das coisas de Deus segundo o seu pensamento, mas pelo Espírito que atua em Cristo e nos apóstolos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelo dom da vida destes nossos irmãos Leonardo Magalhães Melo, Dona Silva e Cedecias, pelo dom da vida de Fátima, também aniversariando Romeira, que mora em Fortaleza, pelo dom da vida de Francisca Doralice e Francilda, pelo dom da vida de Dona Pedrina, que agradecem diante do altar de Deus suas vidas, rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os falecidos cujas intenções foram lidas no início desta missa, essas famílias, estes falecidos que tantas vezes comungaram do corpo e sangue de Cristo aqui na terra, que lhes sejam convidados nos céus a participar do banquete dos filhos e filhas de Deus, rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pai de bondade, tudo isto vos pedimos, em nome de Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina da unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística, coloquemos diante do altar aquilo que somos, temos, colocamos para ofertar. Cantemos. Cristo é o dom do Pai, se entregou por nós. Aleluia, aleluia. Bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia. Bendito seja o nosso Deus. Dai graças a Deus, pois Ele é bom. Eterno por nós é seu amor. Cristo é o dom do Pai, e se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Coragem e força Ele nos dá, fazendo-se nosso Salvador. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia. Bendito seja o nosso Deus. Eu não morrerei, mas viverei. Assim louvarei o meu Senhor. Orai, que irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício
seja aceito por Deus Pai e Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos, ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar da vossa única e suprema divindade. Concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, céus e a terra proclamam a vossa glória. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertaste pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa e nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto
e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Lembre no coração o nome dos falecidos. Você que está em casa, no trabalho, que já reza conosco. Rezando pelo Monsenhor Murilo, irmã Dora, Maria Valdeci, Laurita Melo e Antônio Pereira. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Dores, com São José, seu Esposo Castíssimo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Obedientes à palavra do Salvador e guiados por seu divino ensinamento, ousamos dizer todos: Pai nosso que está nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai, que o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, Senhor. Romeiros da Mãe de Deus, internautas, comunidade católica de toda a região do Cariri, você que nos acompanha através das emissoras de rádio e TV, provai e vede, você que se encontra na sua residência participando desta celebração eucarística, provai e vede como o Senhor é bom, é feliz de quem nele encontra sua força. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. Amém. Meu pastor é o Senhor, por isso nada me faltará.
milhares de pastores a cuidar do seu rebanho. Eu, porém, já tenho meu pastor. Ele sabe quem eu sou e eu sei quem ele é. Jesus Cristo é o pastor da minha fé. Meu pastor é o Senhor. Por isso nada me faltará. Meu pastor é o Senhor. Por isso nada me faltará. Por colinas verdejantes e riachos de água pura, meu pastor sabe onde nos levar. Ele sabe nos levar e nos mostra a direção. Dá sentido aos meu inquieto coração. Meu pastor é o Senhor. Por isso nada me faltará. Meu pastor é o Senhor. Por isso nada me faltará. Oremos. Ó Deus de bondade, permanecei junto ao vosso povo e fazei passar da antiga à nova vida aqueles a quem concedestes a comunhão nos vossos mistérios, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. E agora vamos escutar, através do Padre Cícero, nosso pároco e reitor, as orientações devidas que para este dia de hoje. Lembrando que ao meio-dia nós rezamos com o nosso bispo Dom Gilberto através dos nossos meios de comunicação, das redes sociais, também da FM Educadora do Cariri. Nas nossas redes sociais está circulando pequenos vídeos com orações, com meditações, também feita pelo nosso bispo Dom Gilberto, uma oportunidade de vivenciarmos este mês de maio. Às 15 horas, nós temos o texto da Divina Misericórdia. Às 18 horas, nós temos a sexta noite desse momento mariano, dos exercícios espirituais do mês de maio. Hoje os homenageados, os noitários, a pastoral da criança da nossa comunidade paroquial. 18h40, momento das orações, o cântico da ladainha e logo em seguida a celebração da Santa Missa. Então a sua missão é convidar mais uma família para às 18 horas estarmos unidos, reunidos para rezarmos juntos nesse mês de maio, organizando o seu altar na sua casa e ao mesmo tempo pedindo pelo fim desta pandemia. Ontem saiu mais um decreto e foi nos pedido, né, uma ajuda às autoridades aqui do município de Juazeiro para sensibilizarmos a comunidade por esse momento que estamos passando. Muitas pessoas ainda não estão entendendo a gravidade do momento. Estão vivendo como se nada tivesse acontecendo. Se faz necessário o cumprimento das orientações. Usar a máscara, ficar em casa, sair só quando necessário. Então nós pedimos encarecidamente, em nome da comunidade sacerdotal, pedimos a vocês que vamos cuidar da vida. Cuidar da vida é missão de todos nós. Salvar a vida é missão de todos nós. Então que possamos nós, além das orações, todos rezando pelo fim deste coronavírus, está fazendo a nossa parte. Vamos seguir as orientações que a Secretaria Municipal de Saúde, que também a Secretaria do Estado está nos passando, para que possamos no futuro não muito distante estarmos livres desta pandemia. Então faço esse apelo,
contem com as nossas orações e também com a nossa colaboração. Deus seja louvado e que juntos possamos pedir a intercessão da Mãe das Dores. E agora eu convido a você que reza através dos meios de comunicação, olhando para a imagem da Mãe das Dores que aparece na tela da sua TV, do seu computador, e a você que reza através do rádio. Vamos rezar uma Salve Rainha, pedindo pelo fim desta pandemia. Padre Cícero Romão, diante dos desafios que também enfrentou no seu apostolado missionário, ele sempre pedia esse socorro rezando a Salve Rainha. Então, a partir de hoje, além das suas orações pessoais, reze essa Salve Rainha, pedindo o fim desta pandemia. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos degredados, filhos de Eva, a vós, suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Mãe de Deus, Mãe soberana, Mãe das dores, de hoje para sempre eu me entrego a vós, como filho e servo, consagro ao vosso serviço a minha alma, o meu corpo e tudo o que me pertence. Abençoa a minha família, os meus trabalhos, os meus haveres, sede minha protetora na vida e conduzi-me ao céu para viver por toda a eternidade. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre todos nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, a graça do Senhor sempre vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Maria, ó Mãe, cheia de graça, Maria, protege os filhos seus. Maria, Maria, nós queremos contigo estar no céu. Aqui servimos a igreja, o teu filho, sob o teu imaculado coração. Dai-nos a bênção e nós faremos, é na nossa vida uma constante abração. Maria, ó Mãe, cheia de graça, Maria, protege os filhos seus. Maria, Maria, nós queremos contigo estar no céu. Basílica Santuário de Nossa Senhora das Dores em Juazeiro do Norte tem uma ferramenta que possibilita que você, devoto e devota da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, esteja mais próximo da Casa da Mãe.
No canal TV Web Mãe das Dores no YouTube, você pode acompanhar toda a nossa programação quando e onde quiser. Clique em inscrever-se e fique por dentro de tudo o que acontece. Você também pode acompanhar a programação da TV Web Mãe das Dores no site mãedasdoresjuazeiro.com/TV Web ou na nossa fanpage Mãe das Dores Juazeiro. Deixe seu like, ative as notificações e compartilhe o nosso conteúdo. Divulgue essa ideia. A oração é sempre a primeira resposta para os que leem a Bíblia, pois sabemos que Deus tem o poder de libertar-nos de todos os sofrimentos se estivermos de acordo com a sua providência divina. O Senhor Jesus nos ensinou a amar o próximo e amar a nós mesmos. Ame a sua vida. Fique em casa. É a melhor maneira de vencer essa pandemia. Para o bem de todos, fique em casa. Por meio da Mãe das Dores e do Padre Cícero Romão, vos peço, fiquem em casa. Por favor, fique em casa. Convido você a ficar em casa durante este tempo de quarentena. Cozinhe muitas delícias para a sua família. Fique em casa. Para a sua filha, fique em casa. Para o bem de todos, fique em casa. Permaneça em casa, respeitando a sua saúde, a saúde do outro e o bem-estar de todos. Estamos vivendo este momento de grande desafio para toda a humanidade, mas vamos atravessar com fé e esperança. Eu estou em casa, você também, fique em casa. Oração de força e esperança aos doentes. Senhor Jesus Cristo, sempre fostes ao encontro dos enfermos com uma palavra de esperança e um gesto de amor. Ao nascer da Virgem Maria, assumiste nossa condição humana e experimentaste a nossa dor. Senhor, nossos doentes necessitam ser curados no corpo e no espírito. Pela fé, sabemos que nenhuma doença é maior do que a vida. Por isso, que todos os doentes, sustentados pelo vosso amor, não deixem que a dor lhes roube o significado da vida. Confortai-os com o vosso poder. Renovai-lhes o ânimo e a esperança para que possam superar todos os seus males. Abençoai também as pessoas que têm a missão de cuidar dos doentes, que tenham paciência, caridade e compaixão. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém.